agora com o Rudney, tem mais gente no meio de campo, o Cruzeiro está tendo mais dificuldades para chegar lá na frente. E agora chega com o Alisson Montijo, rolou na frente para o Walter, recebeu na área, bateu no canto, gol! Walter, do Cruzeiro! Na bola, na medida pro Walter, posição legal, veja só, claramente, ele matou no peito, tocou de leve, consciente, no canto. Depois da cavadinha do Montijo, o toque sutil e preciso do Walter. Walter fez questão de cumprimentar o Montijo. Torcida grita o nome do Montijo, grita o nome do Walter. Os gritos se misturam e o Cruzeiro está à frente no placar. Um para o Cruzeiro, zero para o Vila Nova. Elber de novo. Cruzeiro buscando o ataque. O Alisson. Montijo está na direita. O lançamento é para ele. Montijo recebeu, dominou, driblou, pode pintar o gol. Gol! Do craque Montijo! Do Cruzeiro! Do Alisson para o Montijo, condição legal, recebeu, passou pelo marcador e tocou com o pé esquerdo. Fora do alcance do goleiro, que bola do Alisson, que drible do Montijo, que finalização para o gol. O Cruzeiro faz 2 a 0, no contra-ataque o Cruzeiro amplia. 2 para o Cruzeiro, 0 para o Vila Nova. Corre para o abraço argentino Montijo. Na hora que ele corta para dentro, em cima do Anderson torto, é gol.